TV Seridó, um ano contando nossa história. Oferecimento Bioemato Laboratório, MK Informática, MK Vex, M Dias Supermercado, Farma Fácil, Trindade e Dantas Rede Fácil Construir e WF Construções e Empreendimentos. Para os fãs da banda Garota Safada, a festa começou logo cedo. Às 5 da tarde, uma carreata puxada pelo trio da Credalto percorreu a cidade. Pessoas de vários lugares estavam lá, contando as horas. Viemos diretamente de Mossoró, empresariando o Bar do Vaqueiro e representando o Pocinho Park Center nessa grande festa de Garota Safada. Quais são as expectativas para a noite? Ótima, tem muita gente de fora, pelo pessoal de Mossoró, Currais Novos, Caicó, todo o Rio Grande do Norte, junto com a Garota Safada. A noite chegou e o clima não era diferente. Enquanto os mauricinhos de forró faziam a festa para uma multidão... Os fãs de Wesley, vocalista da banda Garota Safada, lutavam por um espaço na tentativa de chegar mais perto de seu ídolo. É muito fã mesmo? É, né? Tem que ser. Mas até Garota Safada subir ao palco, o show foi mesmo dos mauricinhos de forró. Contou também com a participação de Adonis Júnior. Eu tentei fazer alguma coisa parecida, eu sei lá, tentei fazer uma segunda voz, nada demais, nada demais. Mas de onde surgiu esse talento? Eu nasci dentro da música e é isso. Mas não eram só os fãs que estavam ansiosos. O próprio Wesley prometeu fazer bonito no palco do Acampar. Bom, a gente preparou uma estrutura muito bacana, né, de palco, sonorização, que é muito importante para a galera que está embaixo curtir um som muito bacana realmente. E o melhor repertório do Brasil. Né? Hoje Garota Safada, graças a Deus, é considerado como a banda de ponta de repertório, a banda que lança, a banda que está sempre na frente das outras. Então, assim, é muito bacana isso, pelo momento que a banda vive. E é isso daí que a gente vai levar para a galera, muita alegria, muito forró para a galera dançar e se divertir bastante. Mas vem cá, você já está sabendo que Parelhas tem a fama de ser a cidade da mulher bonita? Graças a Deus, a Maria três vezes. A gente só tem a agradecer, a gente fica feliz com isso, logicamente, eu sei disso. E isso mostra quando a gente chega e vê, logicamente, que mulheres bonitas. É uma cidade, acho que os homens devem agradecer a Deus todos os dias por isso. Bom, a garota é safada no bom sentido, né? E eu sou o safado da história, mas também no bom sentido, de fazer um pouco de sensualidade no palco, né? Pra fazer com que o show melhore. E assim, essa história de 21 anos, muito novo, sucesso e tal. A gente tá muito feliz com tudo isso. Principalmente, lógico, Wesley, né? A minha pessoa que... Só felicidade, graças a Deus, por onde a gente tá passando. Sempre casa cheia e a galera da região de Seridó, que tem um safadão no coração. Eu só tenho a agradecer e, logicamente, que retribuir fazendo um bom show pra galera. Promessa feita deve ser cumprida. Não se via ninguém parado.
sensação foi contagiante. A festa está maravilhosa, todo